Fala, galerinha! Bom demais, Rodrigão na área! Lau! Continuando, top 10 do Enem, gabaritar, Lau! Né? Continuando nosso trabalho de função, galerinha, aí ó, já deu uma adiantada aqui pra nós, bacana. Olha aqui, ó, pra gente fazer um trabalho legal, tá? Eu vou dar uma explicada na matéria e como que isso cai no Enem? Como que isso é cobrado na prova do Enem? Bacana? Acabando a explicação, tem 10 questões. 10 questões muito top pra gente fazer. Fechou? 9 do Enem e uma que eu criei. Lau. Show de bola? Então bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Função do primeiro grau. Coloquei um conceito aqui, ó. O que é uma função do primeiro grau? É toda função do tipo f de x é igual a x mais b. Diferente da aula anterior, agora começa a aparecer o x. Beleza? Isso é variável, aparece o x. A e b são números. Tá vendo esse a aqui, ó? Esse a? Ele nunca vai ser zero. Então, ele pode ser qualquer número real quando põe o asterisco, que aqui não pode ser o zero. E esse b também, ele vai poder ser qualquer número real, só que ele vai poder ser zero. E vocês vão ver como que esse B é muito importante no Enem. Fechou? Então, bora lá. Então, é toda função do tipo f de x é igual a x mais B, ou, aqui, ó, é y igual a x mais B. Bacana? A e B, A e B são números. X é a variável. Lembrando que f de x e y é a mesma coisa. Fechou? Então tá bom, professor. Vamos dar alguns exemplos de função do primeiro grau. Exemplo 1. Y é igual a 2x mais 3. O A é o 2, o B é o 3. Beleza? F de x é igual a 4x menos 1. O A é o 4, o B é menos 1. Y é igual a menos 2x mais 6. O A é menos 2, o B é 6. F de x é igual a 3x. Cuidado para não confundir com essa, com a constante. Constante não tem x. Aqui o A é 3 e o B é 0. Vocês vão ver que esse daqui dá um gráfico diferente. 5. Y é igual a menos 4x. Mesma coisa. O A é menos 4 e o B é 0. Bacana, bacana? Então tá. Esse tal desse A e esse tal desse B que a gente viu aí, recebem nomes especiais. O A, ele é chamado de coeficiente angular. E o B é o coeficiente linear. E o B, de novo, ele é muito importante para a prova do Enem. Vocês vão ver que ele corta Y daqui a pouco. Então, bora lá. Nessa primeira função, o coeficiente angular, que é o A, é o 2. E o coeficiente linear é o 3. Nessa função, o coeficiente angular, que é o A, é o 4. E o coeficiente linear, que é o B, é o menos 1. Lau! Nessa função, o coeficiente angular, que é o A, ele é o menos 2. E o linear, que é o B, ele é o 6. Bacana? Nessa daqui, o coeficiente angular, que é o A, é o 3. E o B, aqui, ó, o B não é que ele não existe, o B é zero. Beleza? Nessa, o coeficiente angular, o A, é o menos 4. E o coeficiente linear, o B, é o zero. Lau? Lau. Beleza. Vamos ver mais um? 6. F de x é igual
AX mais 3. Quando não tem ninguém com x aqui, quer dizer que tem, né? É um 1. Então, o coeficiente angular aqui, ó, o A é o 1 e o B é o 3. Quando tiver menos x, o coeficiente angular é menos 1. Fechou? Beleza, então já aprendemos o que é uma função do primeiro grau, que f de x é igual a y, que A e B são números, o A nunca vai ser zero, o B pode ser zero, que o A chama coeficiente angular e o B chama coeficiente linear. Bacana demais. Show de bola. Legal? 2. Raiz de uma função. O que é raiz de uma função? Que também pode ser chamado de zero da função. Por isso que eu coloquei essa carinha aqui, ó. Então, raiz e zero é a mesma coisa. O que é isso? É o valor de x que zera a função. Mas para a prova do Enem, o que você tem que saber? Esse valor que eu vou ensinar vocês a encontrar, ele corta o plano cartesiano em x. Vocês vão ver isso daqui a pouco, beleza? Corta o plano cartesiano em x. Então, são os dois pontos mais importantes, o B e a raiz. Como é que eu calculo a raiz? Ó, eu vou pegar a função f de x ou y e igualar a zero. Por quê? Valor de x que zera a função. E a função é y. Y, então, tem que ser igual a zero. Bacana? Então, pega, ó. AX mais B é igual a zero. AX, joga o B para lá, é igual a menos BX é menos B sobre A. Ou seja, para encontrar a raiz da função, basta dividir o B com sinal trocado pelo A. Só isso. Que a gente vai ver agora. Lau? Então, beleza. Estou entendendo, tá show de bola. Ficou fácil. Entendi que é coeficiente angular, tal, tal. Continuando. Bora lá, galera. Ah, apaga não, professor. Véi, pá, só voltar o vídeo aí. Para, copia. Lau. Ó, vamos lá. Destruir agora, gente. Ó, o mais importante é o que o Enem gosta. O Enem, ou ele te dá um gráfico para encontrar a função, ou ele te dá a função para encontrar o gráfico, ou então ele te conta um caso para você montar a função. Gente, é simples demais, tá? Ó, põe aí três gráficos. Beleza? Ó, vamos lá. Primeiro tópico. Anotem. Todo gráfico de uma função do primeiro grau, todo gráfico de uma função do primeiro grau será uma reta crescente ou decrescente. Então, todo gráfico de uma função do primeiro grau será uma reta crescente ou decrescente. Como assim? Ó. Então, todo gráfico é uma reta. Beleza? Então, ou ela vai ser crescente, que é assim, ou ela vai ser decrescente, que é assim. Bacana? Galera, e lembrando, olha isso daqui, por favor, foca comigo. Eu vou desenhar um gráfico qualquer aqui. Não pode vacilar. Todo gráfico, por exemplo, desenhei um gráfico qualquer. Ó. X, Y. Beleza? Eixo das abscissas, eixo das ordenadas. Fiz assim. Legal? O que que acontece nesse gráfico? Tranquilo. Ele é crescente ou decrescente? Ele tem parte crescente e parte decrescente. Vem cá. O que é isso? Gráfico, você lê da esquerda para a direita, da esquerda para a direita. Então, esse aqui, ó, olha que doideira. Ele cresce, cresce, cresce. Aí começa a cair,
decresce, decresce, e começa a crescer de novo. Lá, então, esse gráfico, ele cresce, decresce e cresce. Ele tem parte crescente e parte decrescente. Ser positivo e negativo é outra coisa, é mais para frente. Lá, então, beleza. É por isso que eu falei que esse é crescente, ó. Beleza? Cresce. E aqui é decrescente, porque cai da esquerda para a direita. O que que te faz você analisar isso aqui? O A. Quando o A ele é positivo, ela é crescente. Beleza? Quem que é o A? É esse cara aqui, ó. Se ele for positivo, igual está aqui, ó, crescente, nesse caso aqui, ó, crescente. Quando ele for negativo, ou seja, menor que zero, que é esse caso aqui, ó, ele vai ser decrescente. Bacana demais? Bacana demais? É o que eu brinco com meus alunos, né? Do vovô tomou Viagra ou vovô não tomou, tomou Viagra? Vovó pergunta para ele: vovô, você tomou Viagra hoje? Se o vovô fizer positivo, é que o A está positivo. Bacana? Como é que ele fica? Tom. Beleza? Se o vovô fizer assim, ó, negativo. Tom. Beleza? Então tomou Viagra? A positivo. Não tomou Viagra? A negativo. Lau? Então tá. Ó, entendi, professor. Que bacana, então nós temos a reta. Beleza? Presta atenção. Então tá. Ela é uma reta crescente ou decrescente? Beleza. Todo gráfico corta o eixo das abscissas. Quem que é abscissa? É X. Então todo gráfico corta o eixo das abscissas. X. Na raiz, ou seja, no zero. Por quê? Onde ele corta, por exemplo, cortou aqui, tá vendo? Aqui, ó, x é esse valor, mas para y é zero. X é esse valor, mas para y é zero. X é esse valor, mas para y é zero. Ou seja, corta o eixo das abscissas x na raiz. E quem que é a raiz? Nós aprendemos que é menos b sobre a. Legal, legal? Calma que nós vamos ver. E todo gráfico corta o eixo das ordenadas. Quem que é ordenadas? O y. No coeficiente b. Quem que é o b? É o número que está sozinho aqui, ó, no b. Aqui é 6, aqui é 3, aqui é 0. Então, todo gráfico corta o eixo das ordenadas no coeficiente b. O que que é ordenada? É aqui em casa. Certo? Aqui em casa. Quando eu falo alguma coisa, minha mulher fala assim: você não dá ordenada aqui em casa, não. Ordem. Nossa, complicado. Você parou seu tempo para ver o top 10 função do negócio? Por isso que eu tô uma piada dessa. Meu Deus! Beleza? Então, ó, ordenada é o B. Fechou? Então tá, vamos ver exemplos. Ó, olha como é que fica fácil construir esse gráfico. Tem que usar tabelinha, não, velho. Pelo amor de Deus, já foi o tempo disso. Plano cartesiano, aqueles, né? Né? Plano cartesiano, não, papel milimetrado, não é? Olha que doideira. Vou escrever uma função aqui. Olha como é que isso é importante. Exemplo de gráfico. Bacana? Ó, 1. Y é igual a 2x menos 8. Isso é uma função do primeiro grau. Uma coisa é certa, velho. Uma coisa é certa. Sabe a sua reta? Ela é
crescente ou decrescente? Olha o A. O A é positivo. Se é positivo, tomou Viagra. Então, ela é crescente. Fechou? Uma coisa é certa. Ele passa em Y no menos 8. É uma reta que vai passar em Y no menos 8. Então, vamos fazer isso aqui, ó. Y, Lau, X. Vou fazer até assim. X. É um esboço que você tem que saber. Extras abscissas e extras ordenadas. Aqui, ó, vai passar aqui, ó. No menos 8. É esse ponto aqui, ó, menos 8. Beleza? Aonde que vai passar em X? Na raiz. Quem que é a raiz? A raiz é menos B sobre A. Quem que é o B, não é esse? Ó, menos daqui com menos, mais 8. Sobre o A é 2. 2. Menos com menos, mais. Então, B é 8, o A é 2. 8 dividido por 2, 4. Colocou lá, menos 8, põe no X o 4. E, ó, traça reto, olha lá. Ó, é uma reta crescente, lá, ó. Tá pronto o seu gráfico. Raiz é 4, coeficiente B é menos 8. Sempre. Galera, viu um gráfico lá no Enem? Procura o B. Tem hora que você faz só ele, só olha ele, já mata a questão, fica lá, ó. Você vai ver daqui a pouco. Então tá aí. Beleza? Tô entendendo, professor, tá ficando fácil. Show de bola? Beleza. Olha aqui. O que que acontece? 2. Bora, bora? O que que rola? Pega outro. F de x é igual a menos 3x. Vamos colocar mais 6. De cara, é uma reta decrescente. O A é negativo. Vovô não tomou Viagra. Tá lá. Sem chance. Beleza? Vai cortar em Y aonde? No 6, você já sabe. Então faz assim, ó. Y. X. Ó. Você já sabe que é decrescente. Aqui é negativo, decrescente, vai passar no 6. Faz demais, né? Calcula a raiz. Quem que é a raiz? Menos B sobre A. Beleza? B6, ó, mais com menos, menos 6. O A é menos 3. Menos com menos, mais 6 dividido por 3, 2. Qual que é a raiz? 2. Então, ele passa no 6 e no 2. Acabou, velho. Ó. Fechou? Lau. Bacana? Top demais, professor. Tô entendendo. Ô, galerinha. Você lembra quando eu falei com vocês que a raiz é o valor que zera y? Olha isso aqui. Pega o 4 aqui, é a raiz. Joga aqui, ó. 2 vezes 4, 8. Menos 8, zerou. Y é 0. Então, quando x é 4, y é 0. Nossa, que doido, professor. Pega o 2. Menos 3 vezes 2, menos 6, mais 6, 0. Show de bola? Lau. Continuando. Galera, outra coisa. Tá vendo esse B aqui, ó? Quando ele for diferente de zero, velho, ele nunca passa na origem. Por quê? Ele tem que passar ou no Y para cima ou no Y para baixo, ele não é zero. Mas, olha isso daqui. Que doideira, professor. Tô entendendo. Olha isso daqui.
Terceiro, vou te dar uma função. F de x é igual a 4x. Bacana. Quanto que é o A? 4. Quanto que é o B? 0. Coeficiente angular é 4, o B não tem, ele é 0. Então presta atenção. No B, não é onde ele passa? Em Y. Então ele vai passar no 0. Então todo gráfico, quando não tem B, ele passa na origem. Então é isso aqui, ó. É só fazer isso aqui, ó. Y, X, X, Y. Cruza assim. Passando na origem, no zero. Acabou, velho. Preciso fazer mais nada. Quanto maior isso daqui, mais inclinado é. Ó, entendi. Então, o A é positivo, vovô tomou Viagra, lá o B é zero. Beleza? Ó, 4. Vamos colocar aqui Y igual a menos 3x. Que rola? Passa, o A é menos 3, vovô não tomou Viagra. Decrescente. X, Y. Ó, ele vai passar na origem, porque o B é zero. Ô, gente, a raiz também. A raiz não é menos B sobre A? 0 sobre 4, 0. 0 sobre menos 3, 0. Então, esse gráfico faz assim. Bacana, bacana. É isso aí, velho. Tem que saber pro Enem isso daqui. Uma coisinha para matar. Ó, só conhecimento mesmo. Na matemática, quando você tem o A e o B diferente de zero, você tem A e B, com B sendo diferente de zero. A gente fala que a função é afim. Então, essa função aqui, ó, é afim. Então, tem que ter o A e o B diferente de zero. Ou seja, tem que ter os dois. Um está afim do outro. Não, muito ruim, né? Ó, menos 3 e 6. Tem os dois? Afim. Aqui, a gente sabe que o B é zero, mas ele não aparece. Beleza? Então, não é afim. Só tem ele sozinho, não tem ninguém afim dele, tadinho. Então, ele linear. Linear. E aqui também é linear, porque não, o B é zero. Toda vez que o B é zero, a função é chamada de linear. Eu lembro disso há muitos anos atrás, cobrou na prova do Cefetim a diferença. Bacana demais? Top, professor. Tô entendendo. E, ó, me veio uma coisa aqui de repente. Você sabe que é de arrepiar, né? Olha isso daqui, gente. Fechou? Beleza. Então, ó, B passa em Y. Olha isso daqui. Só pra gente encerrar. Eu vou passar. Imagina cair isso aqui lá pro Enem pra vocês. Y, X, te dá um monte de função de receita, por exemplo. Você vai aprender isso na próxima aula, receita e custo. Mas passa 1, 2, 3, ó, 1, 2, 3 e uma assim. 4. Eu vou escrever 4 funções aqui. Y é igual 2x mais 3. Y, ó, 2x mais, não, y é igual a 2x, só 2x. Y é igual a menos 3x. Y é igual a 3x sobre 2 e Y é igual a 4x. Qual das retas representa?
Bizu. Beleza? Ó, essa daqui é fácil. O A tá negativo, vovô não tomou Viagra, pão. Então é essa, Lau. Aí você está com dúvida. E agora? Positivo, positivo, positivo. Vou tomar Viagra, tem três. Então, quanto mais inclinado, é porque a dose é mais forte. Se a dose é mais forte, ele é maior. Se ele é maior, quanto mais inclinado, maior o coeficiente angular, o A. Aonde que está maior? O 2. O 3 sobre 2, lembra que 3 dividido por 2 é 1,5. Então, aqui vale 2, 1,5 e 4. O maior é o 4. Então, ele é o mais inclinado. Logo, ele é aqui, ó, o 3, neste caso aqui, ó, o 3. Beleza? Deixa eu mudar até aqui, ó. Deixa eu botar aqui gráfico 4, porque eu tinha botado 1 duas vezes, beleza? Então, o mais inclinado é esse. Ó, o segundo mais... 1,5 e 2. Ó, 2 com 2. Beleza? E esse aqui é o gráfico 4. Lá, porque pode vir, nunca caiu desse jeito no Enem. Então, qualquer horário, ou qualquer ano, horário, né? Qualquer ano. Ai, que burro! Qualquer ano isso pode cair. Fechou? Então tá. Ô, galera, basicamente, vocês têm que saber isso aqui para a prova do Enem de função do primeiro grau. Fechou? Agora, construir gráfico é montar, nós vamos ver através de exercícios, a partir de agora. Beleza? Então, guarda de novo. Esse cara aqui é importante demais. Demais. Beleza? Eu vou projetar as questões aí para vocês. Legal? Eu vou ficar no estilo boate, beleza? Ó, vou ficar no estilo boate. Um, dois, três e... Ah, viu? Mágica! Rodrigo é mágico, mãe! Beleza? Ó, bora lá? Vamos, ó. Continuando. Tá aí, Rodrigão lá, ó. Função do primeiro grau, aula 2. Bacana. Oh, gente, vocês vão ver como é que é a diferença. Bora trabalhar? Vamos lá. Ó, oh, beleza, tá aí? Ó. Oh. Travou não, é eu. Bora. Ó, oh, primeira questão. Puf. Enem, caiu no Enem. E uma tem pouco tempo. Uma indústria automobilística está testando um novo modelo de carro. 50 litros de combustível são colocados no tanque desse carro, que é dirigido em uma pista de testes, até que todo o combustível tenha sido consumido. O segmento de reta no gráfico mostra o resultado desse teste, no qual a quantidade é Y e a distância é X, beleza? Quantidade Y, distância X. Aí ele botou o gráfico. Pá. Tá aqui o gráfico, galera. Olha o gráfico. Beleza? Tum. Combustível no tanque em litros. Botou 50 litros. Quantidade. Beleza? Que top. Vem cá. A expressão algébrica que relaciona a quantidade de combustível no tanque e a distância percorrida do automóvel é... Pelo amor de Deus. Olha isso daqui. Olha como é que esse cara é importante. Quem que é esse? Esse é o B, velho. E ele é 50. Então, seu B tem que ser 50. O B aqui é 500, tira fora. Pode ser, ok, 500, tira fora. Pode ser, 500, tira fora. Lau? Ou é essa, ou é, acabou. Vovô não tomou Viagra. Então ele está negativo. Negativo, positivo. Então ele tem que ser negativo. Letra B. Lau. Letra B. Lau. Só isso.
Assiste os vídeos aí na internet. Olha o Y do W de X. Oi? Tô me perguntando se sempre funciona assim. Ai, Tetezinha. Meu amor. Ih, meu cachorrinho tá lá dentro, hein? Beleza? Vá, vá! Ó, show de bola. Professor muito fácil. É isso mesmo. Bora, vamos ver se tem mais. Olha isso daqui. Sempre cai? Ó, não. Sempre cai, não. Bora. Ó, tem um B aqui. No Brasil, costumamos medir temperatura utilizando a escala Celsius. Os países de língua inglesa utilizam a escala Fahrenheit. Fahrenheit. Ó, inglês perfect. English perfect, perfect English. Chucrute, alemão. Ó, a relação entre essas duas escalas é dada pela expressão F igual a C vezes... Ô, gente, o que ele está escrevendo aqui? É isso, ó. F de C é igual a 1,8C. Beleza? Mais 32. Lau, ou seja, velho, eu acho que, né? Vovô tomou Viagra e ele tem que passar em Y no 32. Bora. Oh, acabou, mais nada. O gráfico que representa... Oh, vamos lá? Vovô não tomou Viagra, tá fora. Ó, oh, olha aqui, olha aqui. Vovô tomou Viagra. Beleza, tá passando pelo 32. Ótimo, tá sendo ela. Vamos ver as outras? Ó. Oh. Vovô tomou Viagra, ok. Mas tem que passar no mais 32 e não no menos. Ué, função do primeiro grau, curva e curva não é. Resposta, letra? Acabou, velho. Letra B. Lau! Fechou? Oh, show de bola esses bizu, né? É pra destruir. Bora continuar? Professor, valeu. Valeu, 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 valeu. Gente, lembra que os exercícios tá aí na bio aí, tá? Só baixar. Tá aí para você. Fechou? Ó, vamos lá. Beleza, dois. Três, outra. Velho, vão nem ler. Quanto que é o B? Olha isso aqui. Quanto que é o B? Menos 1.000. 3.000, 4.000, menos... Acabou a letra D. Lau. Mas vamos ler. Em um mês, uma loja eletrônica começa a obter lucro já na primeira semana. Lembrando que a próxima aula de função é receita, custo e lucro. Economia. A aula é top demais. Todo ano tem aí. Ó, o gráfico representa o lucro dessa loja desde o início do mês até o dia 20. Tempo e lucro. Beleza? Olha, começa devendo, vai aumentando, passou e começa a crescer. Fechou? O gráfico representa o lucro dessa loja desde o início do mês até o dia 20. Mas esse comportamento se estende até o último dia. Até o último dia, o dia 30. A representação algébrica do lucro. Ele quer saber qual função que dá esse gráfico. Quem que é o B? Menos 1.000. O único que tem B aqui é esse, letra D. Lau! Gente, monstro demais, né? Beleza! Top, top! Nossa, que bacana! Ô, professor! Acha o 5 para mim. Vamos achar? O 5 não é a raiz? Menos B, menos com menos, mais 1.000. Sobre A, 200. Beleza? 1.000 dividido 5. Olha! Ela mesmo, rapaz. Fechou? Então, ó. Velho, olha o tempo que nós gastamos para fazer... Três questões de função do primeiro grau, né? Que faz conta e não precisa. Fechou? Nó, professor, que top. Então tá, três, beleza? Três é letra D. Ó, beleza, mais uma. Tá, quatro. As frutas que antes se compravam por dúzias, hoje em dia
podem ser compradas por quilograma, existindo também a variação dos preços de acordo com a época de produção. Considere que, independente da época ou variação de preço, certa fruta custa R$ 1,75 o quilograma. Dos gráficos a seguir, o que representa o preço M pago em reais pela compra de N, ó, ele está pagando R$ 1,75 por quilo. N representa quilo. Show de bola? Então, o que, que o cara vai pagar? Ó, o que, que ele paga M depende do quilo. Então, a função é essa daqui. Ó, Y é igual a 1,75x. Fechou? O que, que é isso? O que ele vai pagar é igual a 1 vezes 75 vezes o quilograma. Ou M, que ele falou o que, que ele tem que pagar, 1,75 vezes N. Que é isso? É uma função do primeiro grau crescente que passa na origem. Beleza? Beleza, tem que ser reta, que passa na origem. Olha esse aqui. Acabou, velho. Curva, não é? Sai da origem, mas não é. Esse aqui sai do 1,75, não é? Aqui o B tinha que ser 1,75. Não pode. Sai da origem, mas é curva. Não pode, porque a função é do primeiro grau. Lá, ó. Olha esse. Não pode. Ele tem que sair da origem, porque não tem B. Olha esse. Saiu da origem. Lá, ó. Letra E. Beleza? Nó, professor. Show de bola. Alguma dúvida? Não, ninguém falou nada, não tem dúvida. É lógico, só não tem ninguém aí. Bora trabalhar? Beleza demais. Então, ó, mais uma. Então, a questão número 5, letra E. Então tá. Olha aqui, galera. Vamos continuar. Show de bola? 6. Tá. Uma aí para criar a função. Ó, a figura abaixo representa o boleto de cobrança de mensalidade de uma escola, referente ao mês de junho de 2008. Se M de X é o valor em reais da mensalidade a ser paga, em que X é o número de dias em atraso, então, mensalidade, tal, tal, tal. Vamos ler aqui, ó. Valor do documento, R$ 500. Então, a mensalidade dele é 500. Observação, no caso de pagamento em atraso, cobrar multa de 10 mais 10 reais mais 40 centavos por dia de atraso. Ó, no caso de pagamento em atraso, cobrar multa de 10 reais mais 40 centavos por dia de atraso. Ó, então, qual que é o valor que ele vai pagar quando ele atrasar X dias? Se ele já está atrasando, atrasou X dia, atrasou. Então, ele já paga a multa de 10. Então, ele não vai pagar só R$ 500. Ele já paga R$ 510. Fechou? Ele já paga R$ 510. Não estou entendendo. Então, você já corta esse, esse e esse, que ele tem que pagar R$ 510. E ele paga 40 centavos por dia de atraso. Ele falou que X é o número de dias. Então, sua função é essa. Ó. Y é igual a 40 centavos. O que, que é? 0,40 ou 0,4. 0,40 ou 0,4 é a mesma coisa. Vezes a quantidade de dias. Mais 500, que é o valor da mensalidade. Mais 10 por ter atrasado. Então, é 510. Ó. 0,4x mais 510. Vamos lá? Está aqui, ó. 0,4x mais 510. Letra C. Lá, galera. Fechou? Fechou. Estou entendendo. Bacana demais, professor.
Beleza. Agora vem uma, né? Eu coloquei aqui, gente, né? Só para vocês interpretarem. Que ela, basicamente, tem questões que a gente resolve. O que acontece? Substituindo valores da opção. Beleza? Então, eu passei para vocês verem que é mais fácil. Olha essa daqui. Puf. É uma função. Função, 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 função. Bora lá? Uma professora realizou uma atividade com seus alunos, utilizando canudos de refrigerante para montar figuras, onde cada lado foi representado por um canudo. Está aqui. Canudo, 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 canudo. Canudo, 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 canudo. Beleza? Canudo, canudo. Né? Cara de progressão aritmética, né, gente? Ó, a quantidade de canudo C, canudo C, de cada figura depende da quantidade de quadrados Q que formam cada figura. A estrutura de formação das figuras está representada a seguir. Mas bora lá. Nesse primeiro aqui, ó, na figura 1, eu tenho 4 canudos. Figura 2, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 canudos. Figura 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 canudos. Ô, velho, substitui. Beleza? Tudo bem? Bora lá? Figura 1, 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, que é a figura, ou vamos pegar quadrados, né? Você quer? Fechou? 1 quadrado. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, 2 quadrados. 4 vezes 2, 8. Já dançou. Lau? Beleza? Vamos ver esse. Ó, figura 1, 3 vezes 1, 1 quadrado, 3 vezes 1, 3, mais 1, 4, bateu. 2 quadrados, 3 vezes 2, 6, mais 1, 7, bateu. 3 quadrados, 3 vezes 3, 9, mais 1, 10, bateu. Letra B, acabou. Tem que bater todos, vamos ver. Figura 1, 1 quadrado, 4 vezes 1, 4 mais 1, 5. Não deu, olha. Ó. Figura 1. 1 mais 3, 4. Beleza. Ó. 2. 2 mais 5. Não é 7. Fechou? E vamos ver esse, ó. 4 vezes 1, 4. Menos 2, ó. 1 quadrado. 4 vezes 1, 4. Menos 2, 2. Já não bateu. Letra B. Bacana. Tá, professor. Beleza, eu fiz substituição. E se eu quisesse resolver por exemplo, matematicamente? Não é bom saber. É ou não é para aparecer minha cara, não apareceu aí agora? Não? Então é o seguinte. Bora. Vem cá. O que é que vai rolar? Então vamos aprender. Ô, galera, toda vez que aparecer esses quadrados assim, é de praxe, cai direto. Beleza? Você vai colorir aqui o primeiro, ó. Só o primeiro. Por quê? Repara que aqui sobra 1, 2, 3 canudos. Beleza? Aqui, ó. 1, 2, 3 canudos. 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 Fechou? Então a quantidade de canudo é o quê? É esse mais esse. 3 mais 1, 4. 3 com 3, 6. Mais 1, 7. 3 com 3, 6. Com 3, 9. Mais 1, 10. Então, o que que rola? Repare que cada quadrado eu tenho 3 canudos. E esse aqui é o breguete que sobra. Olha ele aqui, ó. Então, se cada quadrado tem 3 canudos, então a quantidade de canudos é 3 vezes a quantidade de quadrado mais 1. Matematicamente fazendo. Lau, tá? Ô, gente, lá em progressão aritmética eu volto com ela, que também dá pra fazer PA, tá bom? Show de bola demais, né? Beleza, questão 6.
Bora. Agora, vamos criar funções. Show de bola? Vamos criar funções. Olha que doideira. Bora lá. Presta atenção. Pá. Aí, ó. Questão 7 do Enem também. Em fevereiro, o governo da cidade do México, metrópole com uma das maiores frotas de automóvel do mundo, passou a oferecer à população bicicleta com opção de transporte. Isso também começou a ser feito em Belo Horizonte. Umas bicicletas. Lembra a laranjada que o Itaú estava patrocinando, colocando para o povo ir de um lugar para o outro? Aí, velho, começou a sumir as bicicletas. O povo estava dando ela de presente. O menino Natal, Dingo, Bel, Dingo, o pai entregava a bicicleta, o menino tirava a bicicleta, começa assim, Itaú, roubando as bikes. Apareceu a bicicleta dentro do Ribeirão Arruda. É, mas vambora. Ó, por uma anuidade de 24 dólares, os usuários têm direito a 30 minutos de uso livre por dia. Então o cara vai lá e paga 24 dólares, ele usa a bicicleta 30 minutos por dia durante um ano. Beleza? 24 dólares. Põe aí a 5 reais. Né? 5 vezes 4, 20, vai 2, 10, 11, 120 pau. Um ano, beleza, você usa a bicicleta todo dia, 30 minutos. Os usuários têm direito a 30 minutos de uso livre por dia. O ciclista pode retirar em uma estação e devolver em qualquer outra. E se quiser estender a pedalada, paga 3 dólares, ou seja, 15 reais por cada hora que usar a mais. Beleza, o que, que é isso? Você tem 30 minutos para andar por dia. Ah, ele precisa mais da bicicleta? Ele vai na caixinha lá, paga mais 3 dólares. Beleza? Aí ele pode andar mais uma hora. A expressão que relaciona o valor é pago pela utilização da bicicleta por um ano, quando se utiliza X horas extras nesse período. Beleza. Então, para você usar ela por ano, você tem que pagar R$ 24,00. E R$ 3,00 por hora. Hora é X. Então, a quantidade a ser paga vai ser isso aqui, ó. A quantidade depende da quantidade de horas a mais você vai andar. Não é 3 horas por, não é 3 dólares por hora? Então eu vou pagar 3 vezes H, que seria horas. Mas ele chamou H de X. Então eu pago 3 dólares por cada hora que eu andar a mais, mais a taxa anual, 24. Fechou? Acabou. Letra D, de dedo, surdo, de totô. Tudo bem, galera? Bacana, bacana. Nó, professor. Top demais. Tô entendendo. Beleza, beleza. Tá. Fechou aí? Ô, galera, e também, presta atenção. Tô dando aula, tô filmando. Qualquer dúvida, deixa lá nos comentários. Bacana? Que eu vou responder pra vocês. Fechou? Alô, professor Rodrigão, tal, o que aconteceu aí que eu não entendi? Eu falo, respondo para você. Yes, Lau! Beleza? Ó, agora um tradicional também, que é achar valor futuro. Beleza? Ou valor do meio, ou valor presente. Olha que biguzinho meio chato. Então vamos lá, questão 8. Sempre achar ponto futuro, igual eu tinha falado antes, né, gente? Ó, o gráfico, repara que é uma função do primeiro grau, beleza? Ou ele vai te pedir um ponto lá na frente, ou um ponto antes, ou um ponto no meio. Bacana? Ó, o gráfico a seguir obtido a partir de dados do Ministério do Meio Ambiente mostra o crescimento do número de espécies da fauna brasileira ameaçada em extinção. Então vem cá. Primeiro, eu vou mostrar aqui para vocês um exemplo qualquer, só para vocês aprenderem, beleza? Imaginem que fosse aqui casos e meses ou dias em um determinado mês. Pandemia estava aí, né, gente? Aqueles negócios. Aí eles põem, em 11 dias, tipo, 30 casos. Aprender direito.
Beleza? Em 15 dias. ...54 casos. E vão botar uma reta. Show de bola? Aí vamos supor que ele pede em 18 dias. Quantos casos? E vai falar que continua, tá? Isso aqui é um exemplo diferente desse. De texto, tá? De texto. Você vai jogar aqui e vai querer saber que a quantidade Y de casos. Galera, toda função do primeiro grau, toda, é uma reta crescente. Ela trata-se de ser uma proporção. Então, eu vou criar uma proporção ali. Olha que doideira. Vai ficar o quê? É só fazer assim, ó. Pega dois pontos. Vou pegar esse com esse. Y menos 54 é a variação, tá? Y menos 54 sobre... 18 menos 15. Olha lá. 18 menos 15. É igual. Bacana. Peguei esses. A segunda parte, pega quem não tem Y, para ser melhor, beleza? Ó, 54 menos 30 é igual. Beleza? 54 menos 30. Legal? É igual a 15 menos 11. Que são os pares. Aqui, ó. Y menos 54, 18 menos 15. Igual 54 menos 30. Beleza? Olha os pares. 15 menos 11. Resolve a proporção. Achou Y, acabou. Ó, Y... menos 54 é igual 18 menos 15, 3. 54 menos 30, 24. 15 menos 11, 4. Lau! Fácil demais, né, galera? Simplifica, ó. Dá 1, dá 8. Beleza? De boa. Dá 1, dá 6, né? Beleza? Ai, que burro! Beleza? Bora trabalhar? Então, vou ter Y menos 54 vezes 1. Y menos 54. Beleza? 3 vezes 6, 18. Que top, professor. Joga o 54 para lá, 18, mais 54. Beleza? Y é... 18 com 54, 72. Achou. Quantos casos em 18 dias? 72 casos. Lau? Então, beleza. Entendi, professor. Bora fazer com esse daqui, ó. Vamos lá. Apagando. Então, continuando. O gráfico a seguir, obtido a partir de dados do Ministério do Meio Ambiente, mostra o crescimento do número de espécies da fauna brasileira ameaçada de extinção. Se mantida pelos próximos anos, a tendência de crescimento mostrada no gráfico, o número de espécies ameaçadas de extinção no ano de 2011. Eu vou crescer ele aqui, ó. Olha aqui. Vou jogar ele aqui, ó. Para ficar melhor a visualização. Eu tenho, vamos jogar o primeiro ponto aqui, ó, 1983, 239. Joga 2007, que é o outro que você tem par lá, ó, 2007, 461. Lau, e quem que ele quer saber? 2011, joga lá, ó. 2011. Y. Você sabe que continua uma reta. Lau, agora é só trabalhar.
a proporção, bora pegar esses dois pontos aqui, ó. Y menos 461 sobre 2007 menos 2011. Lau é igual. Beleza? Ó, peguei esse menos esse sobre esse menos esse. Agora pega os dois que não tem Y. Esse menos esse menos 239 sobre 207 menos 1983. Bacana demais. Continuando, Y menos 461 sobre, ó, vamos lá. Aqui, ó, é 2011 menos 2007, tá? 2011 menos 2007. Por quê? Eu peguei esse menos esse, eu tenho que pegar o par desse menos esse. Esse menos esse, esse menos esse. 2011 menos 2007, eu tinha invertido lá, né, gente? 4. Lau? Lau. Beleza. 461 menos 239. 222. Sobre 2007 menos 1983, 93, 2003, 4, 5, 6, 7, 24. Que top. Ô, gente, para não ficar fazendo 24 vezes, simplifica. Simplifica. Proporção, simplifica esse com esse. Pode. 4 por 4, 1. 24 por 4, 6. Lau? Beleza. Aí, ó, vou simplificar. Olha aqui. 222 e 6 por 2. 111 por 2, 3. E reparem que 111 dá para dividir por 3 também. Soma para você ver. 1 mais 1 mais 1, 3. 3 é dividido por 3, 111 também é. Ó, 3 por 3, 1. 111 por 3, 3, 6, 9, sobra 2, dá 3, 21, 37. Bora lá? Ó, vai ficar, acabou. Y menos 461 vezes 1, Y menos 461, é igual, 1 vezes 37, 37. Show de bola? Ó. Y é 37 mais 461. Quanto que é Y, gente? Bora lá? Ó, 7 com 1, 8, 9, 4. 498. Lau, galera! Lau, lau! Glória, glória, aleluia! Letra C de Cristo. Fechou? Bom demais, ó. Papai do céu. Nossa Senhora. Lau. Fechou? Bacana demais. Então, tá aí. Isso cai? Não, despenca. Despenca. Beleza? Continuando. Bora lá? Ó, vou apagar. Vou apagar. Vamos lá? Beleza. Olha isso daqui. Minha tinta tá do pincel preto tava acabando. A TT passou agachada. Para pegar.
Eu não aguentei, não. Já tá de pijama, passa a cachaça. Beleza? Passa. Ai, ai. Obrigado, amor. Ai, ai. Vamos lá. Aguentei, não. Falei, o pincel preto tá acabando. Ela foi pegar outro dentro do armário ali. Ó. Beleza. Então, top. Presta atenção numa coisa. Vamos trabalhar? Seguinte. A próxima questão é essa daqui, ó. Beleza? Tem pouco tempo que caiu ela, acho que foi ano retrasado. É uma questão mais chata. Ela trabalha com coeficiente angular. Mas coeficiente angular também dá para trabalhar com a variação. O que é isso? Olha isso aqui, gente. Por exemplo, só para vocês entenderem, coeficiente angular é o A que está com X. Fechou? É o A que está com X. Quando você tem dois pontos, por exemplo, coloque aqui, ó, 6 com 4 e 10 com 12. E tem uma reta. Lá em trigonometria comigo, também nós vamos revisar, né, para o Enem nos top 10, vocês vão ver que a inclinação, o coeficiente angular, vem do triângulo retângulo aqui, ó. Cateto oposto, cateto adjacente, é a tangente. Mas o que que você faz? Toda vez que tiver uma reta, se você pegar essa variação aqui, ó, e dividir por essa, você acha o coeficiente angular da reta. Você escolhe dois pontos, pega a variação. Beleza? Então, o coeficiente angular dessa daqui, ó, vai ser... É sempre y por cima. Fechou? Y por cima. Y2 menos y1 sobre x2 menos x1. Então, o coeficiente angular vai ser dois pontos. Beleza? Você pega y2 menos y, x2 menos y1. Então, o coeficiente angular dessa reta que eu criei aqui, ó, 12 menos 4, dividido, beleza? Por 10 menos 6. É lá que eu criei o bizu da... É daí que eu criei o bizu da proporção do anterior. 12 menos 4, beleza? Dá 8. 10 menos 6 dá 4. Beleza? 8 por 4 é 2. O que, que ele está querendo dizer? Que o coeficiente angular daquela reta ali, daquela inclinação, é 2. Fechou? Fechou? Ótimo. Então, coeficiente angular, y2 menos y1 dividido por x2 menos x1. Fechou? Então, bora. Olha isso daqui, que doideira. Bacana? Vamos ver essa questão. Olha que trem de doido. É, para uma feira de ciências, dois projéteis de foguetes A e B estão sendo construídos para serem lançados. O planejamento é que eles sejam lançados juntos, com o objetivo de o projeto B interceptar o A quando esse alcançar sua altura máxima. Para que isso aconteça, um dos projéteis descreverá uma trajetória parabólica. É uma parábola. Ou é a concavidade para cima ou concavidade para baixo. Se é lançamento de projétil, não vai ser assim, né? Você vai lançar e vai fazer esse caminho. Fechou? Enquanto o outro irá descrever uma trajetória supostamente retilínea. O gráfico mostra as alturas alcançadas por esse projétil em função do tempo nas situações realizadas. Bora ver o gráfico? Olha aí, ó. Ó, um fez a parabólica, beleza? O outro fez a reta. Tum. Com base nessas simulações, observou-se que a trajetória do projeto B, B é esse daqui, ó, B. Fechou? Esse.
deveria ser alterada para que o objeto fosse alcançada. Para alcançar o objetivo, o coeficiente angular da reta que representa a trajetória do B deverá, não, ele quer mexer no coeficiente angular. Por quê? Repare que no texto anterior, galera, é uma questão mais chata. É que o B intercepta o A na altura máxima. E a altura máxima do A, que é esse daqui, ó, tá aqui, ó, quadradinho, quadradinho, é esse ponto. E interceptou aqui. Então, neste lançamento, eles vão ter que mudar o coeficiente angular. Se a reta está assim, ó, beleza? Se a reta está assim, você vai inclinar mais para ela interceptar aqui, ó. Então ela vai ser assim, ó. Tá. Ou seja, você tem que aumentar o coeficiente angular. Lembra? Quanto mais inclinado, beleza? Mais Viagra. Então, pão. Então, diminuir não vai. Diminuir não vai. Mas tem aumentar, aumentar e aumentar. Então, tá. Beleza? Então, ó, eu vou trabalhar depois essa reta. É essa que você quer. Então, eu tenho que saber quanto que você vai aumentar o coeficiente dessa para chegar nessa. Você vai escolher dois pontos nessa daqui para achar o coeficiente A. Eu vou escolher esse ponto aqui, ó. Pode ser? Ó. Ele tem aqui e tem aqui. Beleza? Aqui o triângulo retângulo aqui, ó. Beleza? Então vamos achar o coeficiente angular dessa reta. O que é que eu faço? Ó. Quando o ponto é 2, aqui é 4. Beleza? 0 com 0. Bacana? Então coeficiente angular A. Y2 menos Y1 sobre x2 menos x1. O A é o quê? y2, 4 com 0, 4 menos 0, sobre, olha o ponto aqui, 2 menos 0, 2 menos 0. Então, o coeficiente angular daquela primeira reta é 4 por 2, o coeficiente angular é 2. Lá o 2. Ou seja, gente, ela sai da origem. Então, essa função aqui, ó, y, coeficiente angular é 2, é 2x. Bacana. Aí, olha isso daqui. Passou para essa reta aqui, ó. Beleza? Pode escolher, vamos escolher esse ponto, ó, 4 com 16, beleza? Aqui, ó, fecha o triângulo aqui, ó. Para vocês enxergarem melhor. Ó. Beleza? Aqui é o 4. Aqui é o 0. Legal? Lá em cima é o 16. Aqui é x e y. 16. Bora fazer? Olha lá. Beleza? Variação desse sobre a variação desse. O novo coeficiente angular vai ser y2 menos y1 sobre x2 menos x1. Top. Então, A vai ser 16 menos 0 sobre 4 menos 0. Então, A vai ser 16 sobre 4. O A é quanto? 4. Ou seja, a função sua da segunda reta lá é y igual a 4 x. Logo, o coeficiente angular da primeira é 2x. Da segunda é 4x. Então, aumentou duas unidades. Então, ó, que ele tem que fazer? Aumentar o coeficiente angular em duas unidades. Letra C. Fechou? Então, uma questão típica de coeficiente angular. É uma questão mais chata, né, galera? Mas também que não é difícil de acertar. Tudo bem? Tudo bem? Lau, e olha aqui, ó. Se tá saindo da origem, subiu 2 aqui, ó, galera. Ó. As duas unidades que subiu.
Fechou? Lau, bacana demais, professor. Bacana demais. Tudo bem? Apagando e... Agora vem a questão do Rodrigão. Rodrigão criou uma questão. Quem sabe eu não acerto ela na prova do Enemzão. Lau, ó. Tá aí. Nu. Caprichei no texto, né, velho? No mercado atual, uma das carreiras que mais tem se destacado é a profissão de DJ. Ele é responsável por animar festas, escolher as músicas certas para cada momento de um evento e trazer animação para o público. A profissão teve sua origem no início dos anos 70, quando ainda eram chamados de disc jockey. Beleza? Era esse cara assim, ó. Eles botavam dois discos de vinil. Era top, velho, top. Agora vocês estão... Que boas, tudo mais tecnológico hoje. Após ler esse parágrafo, Rodrigão teve a ideia de contratar um disc jockey. Usei o termo da minha época, né? Para tocar em sua festa de aniversário, que é realizada no dia mais doido do ano. Doido de maio. 2 de maio. Entendeu? 2 de maio. Nossa. Desculpa. Sendo assim, ele contactou dois DJs para saber os valores que cobrariam. O DJ Robisvaldino, DJ Robisvaldino, cobra R$80 por hora trabalhada, mais uma taxa fixa de 240. Então vem cá. Vê se não é. O DJ, vou chamar de DJ R, de Robisvaldino. O DJ Robisvaldino, né? Ele cobra 80 vezes cada hora, mais uma taxa de 240. Função do primeiro grau. Fechou? Beleza. O DJ Kids Noia cobra R$100 por hora. Então vamos lá. DJ Kids Noia, DJ K. Beleza? DJ R, DJ K. Vamos colocar assim. Tá bom. Ele cobra o quê? R$100 por hora. Mais uma taxa fixa de 140. Que doideira. Pô, beleza. Qual o tempo de festa exato para... Exato que Rodrigão... pagará o mesmo valor se contratar qualquer um deles. Aí o cara fala assim, ferrou. Galera, por que que eu criei uma questão assim? Na próxima aula, que é o vídeo 3, vocês vão ter receita total, custo total e lucro total. Na receita e no custo, eu vou ensinar vocês a achar o ponto de equilíbrio de receita com custo. E é basicamente isso aqui que nós vamos estudar. Beleza? Então, olha aqui. Eu vou criar os dois gráficos só para vocês entenderem. Tempo em horas. Dinheiro que o DJ vai receber. Pega o DJ R. Ele sai em 240. É o B, não é? Olha lá. E cresce. Fechou? Beleza. O DJ K. Ele sai do 140, aqui é 240. Ele sai do 140 e cresce. A inclinação dele é maior porque aqui é maior do que aqui. É mais potente, Viagra. Os dois são pel, mas esse aqui, a dose foi maior. Então ele sai do 140. Então, presta atenção. Em determinado momento da festa, o DJ R... ele é mais caro do que K. Ó. R está mais caro do que K. Mas em determinado momento, K fica mais caro do que R. Beleza? Logo, esse ponto aqui, ó, é que tanto faz você contratar o K ou R, você vai pagar o mesmo valor. O que que você faz para achar aqui em hora?
esse vai estar ganhando o mesmo valor desse. Então, iguala as duas. Você vai ter 100H mais 140. É igual a 80H mais 240. Acabou. Joga para lá. 100H menos 80H é 240 menos 140. 100H menos 80H, 20H. 240 menos 140, 100. Olha que doideira. Passando para cá, ó, 20H é igual a 100. H é 100 dividido por 20. Lau, lau. 10 dividido por 2, 5. Ou seja, 5 horas. Beleza? Então, quanto tempo que eles vão tocar de festa? Os dois, que eu pago o mesmo valor para os dois. 5 horas. Letra D. De Deus. Beleza? Beleza. Então, vamos interpretar aqui, ó. Antes de 5 horas de festa, antes de 5 horas, aqui deu 5, antes de 5, é preferível o K, porque eu pago menos, olha lá. Depois de 5 horas, é preferível o R, eu pago menos. 5 horas, tanto faz o R e o K, que eu pago o mesmo valor. Beleza, galera? Então, é isso aí. Ó. Bacana, bacana. Galera, ficou uma aula um pouquinho mais extensa, mas por quê? Porque todo ano, cara, todo ano você tem questão de função do primeiro grau. E se eu não mostro isso para vocês, beleza? Então, nós trabalhamos aí 10 questões que podem cair. Essa é top demais, não é? Essa é top demais. Logo, beleza, ó. Gostou do conteúdo? Curte, comenta, salva, compartilhe. Beleza? Lá, galera. Toda aula a partir de agora eu vou deixar uma mensagem show de bola para você. Para você não desistir do seu sonho. Continuar batalhando. Quer ser médico, advogado, engenheiro. A profissão que você escolheu. Não desista. Tá aqui, ó. Não existe milagre. Sente, estude, revise, treine, erre, acerte, leia, assista a aula, perca, chore, estude, insista, passe e chore. Mas esse chore aqui é de alegria. Lau, então beleza, galera, ficamos por aqui. Fui, Lau, braço!